completamente diferente para vocês. Essas duas feras bravas aqui, ó, da Ecotop Aquários. Marcos Fernandes. Fala, Matheus. E o Renato Muniz. Matheus, fala, meu irmão. Fiquei sabendo de uma viagem há alguns anos atrás aí de vocês. E não queria perder essa oportunidade de reproduzir essa viagem para a galera, de acordo com algumas imagens que vocês fizeram na época, né? E também aproveitando para contar um pouquinho da história, um pouquinho, assim, dos bastidores, né? Do que tem por trás da Ecotop, que basicamente aqui nós temos os fundadores, né? Os sócios fundadores da Ecotop, né, mano? Os que restaram. Os que restaram. No início nós éramos quatro, né? Quatro alunos da Oceanografia da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, que trabalhavam no laboratório de ictiologia que a gente montou. E a paixão começou aí, né? Começou a trabalhar com os peixes, fazer aquário. Essa era a paixão em comum, essa paixão por peixe, que eu particularmente carrego de moleque, de criança. Sempre tive muito aquário e me apaixonei pelos peixes em particular, e eu levei isso para a oceanografia. E assim, foi natural para mim procurar o laboratório de ictiologia, que era a coisa que mais me aproximava, né? O Renato era meu calouro e eu dava aula de sistemática, né? Sistemática de peixe ósseo. Não era professor da universidade, era um curso dado como aluno ainda. E era para a gente poder fazer outros trabalhos. O interesse normalmente era na área de ecologia. O pessoal que fazia o curso tinha interesse na área de ecologia. E aí queria aprender um pouco, né? Saber, entender um pouco de como funcionava a sistemática de peixe. E aí fazia o curso lá. E aí a gente juntou essa galera e montou a empresa mesmo em dezembro de 90. Não é isso? 1990. 1990. Eu ainda estava na faculdade, né? Exatamente. Então esse ano de 2023 completa 33 anos, né? No final do ano, isso, 33 anos. Né? Surgiu daí desse interesse comum o negócio. E daí a gente tocou, e enfim, o interesse por peixe continuou e a gente sempre buscou as origens. Então isso nos levou a viajar um bocado, né? A gente começou a ir atrás da origem dos peixes. E enfim, essa viagem foi uma dessas, né? A gente acabou indo com o intuito, nesse caso específico, nem era atrás de peixe, a gente foi atrás de quinidários. Bem lembrado, Renato, essa questão da água-viva foi um interesse que a gente teve, né? Ia ser uma coisa legal, esse grupo, na verdade, era o responsável pelos quinidários ou só das águas-vivas, do aquário de Singapura. Isso. E ele partiu para um desenvolvimento, né? Um cultivo solo, comercial. Um cultivo comercial com esses outros meninos de vários países, né? Eu lembro, não sei se África do Sul, Austrália. Era bem diversificado, isso, né? E com sede em Hong Kong, isso, uma coisa. Baseada em Hong Kong. Bem legal, né? Eu acho que muito por conta desse cara que era realmente o mentor da que era japonês. Japonês de universidade, né? Exatamente. Formação. Tinha um nível muito, muito alto. Isso. Convidou a gente para visitar, a gente visitou e a gente realmente tinha assim, um interesse para a utilização delas no hobby, né? como produto pro hobbyista. Inclusive, a gente consegue, de repente, mais para frente, trazer um vídeo para falar exclusivamente dessa questão de águas-vivas em aquários, porque eu já recebi, inclusive, dúvidas, questões sobre isso, de pessoas que tiveram interesse uma vez e você não encontra conteúdo quase que nenhum na internet sobre isso, né? Então, de repente, isso pode virar um conteúdo muito bacana futuramente. Sem dúvida. A gente filmou alguma coisa no laboratório, teve a abertura, né, de filmar o laboratório, ele mostrou tudo pra ele. É um laboratório pequeno, mas é bem tecnológico, isso. É bem interessante. A gente pode fazer alguma coisa assim. Matheus está olhando ali pra gente com aquela cara de... Vamos com calma. Matheus, seja gentil, é a nossa primeira vez. A gente não vai te falar em público. Falando nisso, agora dando essas risadas aqui, teve uma situação que assim que vocês chegaram a Hong Kong, quase que o Marcos ficou preso, né, lá no aeroporto. Estamos aqui na primeira estação de trem depois que saiu do metrô. E o meu cartãozinho aí, que dá acesso aí à entrada, está com defeito. Aí eles estão discutindo atrás o que eles vão fazer. E, enfim, a gente não entende direito, mas aparentemente vem alguém trazer um cartão novo, porque eles não têm. O Renato já está dando uma explorada aí. Welcome, Hong Kong. Não fiquei preso, mas o cartão ficou. Você, para entrar no país, eles te dão um cartão, né?
E assim que a gente saiu lá, acho que era tipo um trenzinho do aeroporto pra você chegar em algum lugar. Onde você tinha dois cartões. Exatamente. Estavam comigo, né? Isso. Eu escolhi o bom e deixei o ruim com ele, exatamente. Obviamente. Ele, né, passou em algum lugar que estraga isso. O imã e aí eu fiquei preso lá. Ele ficou pra trás. Aquele constrangimento das autoridades, todo mundo olhando pra minha cara. Mas a comida era boa, né? A gente comprava... Agora você tocou num bom assunto. Eu juro que eu ia perguntar sobre isso agora. Que eu vi uns vídeos que vocês fizeram de lá, é bem diferente, bem peculiar, né? O mercado de lá, o mercado popular, no caso, que é quase um mercadão de Madureira, né? Se a gente olhar bem. É verdade. Uma coisa interessante nas viagens que eu faço com o Renato é que o Renato come qualquer coisa. Qualquer coisa que digam que é comível, o Renato vai experimentar. E assim, ele fica me provocando, e eu, para não ficar atrás, acabei comendo as piores coisas do mundo. Coisas ótimas e as coisas horrorosas também, mas lá você pode se superar se você quiser. Tem qualquer coisa estranha servida na rua. Os vídeos falam por si, né? Exatamente. Você vai ver algumas coisas estranhas, você vai ser capaz de identificar o que seja, mas são comestíveis. Então, são comestíveis e a gente tenta. A gente deu ênfase no que vem do mar, né? A gente tem um pouquinho mais de intimidade para avaliar, então a gente ia ali nos moluscos, nos crustáceos, umas outras coisas lá também, diferentes, misturadas, mas sempre frutos do mar. E na Ásia é muito comum, você tem muita coisa de frutos do mar, como eu estava falando, e muita coisa viva, né? Então você, assim, vai se deparar lá com aquelas bancas, né? São aquários muito rasos e com as coisas que você escolhe ali, estão vivas, para você levar para casa para consumir. Ou, às vezes, no próprio lugar tem um local onde se prepara. Você escolhe e eles preparam para você, né? Lá eles comem tartaruga, lá é legal comer tartaruga. Então, você vai ver tartaruga sendo vendida para ser consumida, muito peixe. Legal no sentido de permitido, né? Sim, legal nesse sentido. Não que seja legal, bacana de comer. É legal também, eles gostam, também. Enfim, é permitido consumir as tartarugas e aí você vai ver lá. Tem uma gama enorme de coisas para você escolher. Bem, agora vamos partir para o assunto que mais interessa o povo, a galera que vê assistir esse vídeo aqui, que é Goldfish Street. Vocês foram lá, fizeram uma visita e tiveram umas impressões assim um pouco não tão esperadas, né? Isso foi no início, né, Matheus? A gente realmente tem até um vídeo lá que a gente fala, pô, caramba, né, não fotografe, não fique na porta. Mas aí, assim, se você ponderar, né, é uma área de comércio. É uma loja do lado da outra, a exposição do material está muito relacionada com a frente de loja, né? ele, óbvio que ele quer que o cliente entre, mas a frente de loja já é uma área de venda, né, fortíssima. E se você fica ali parado, olhando só, batendo foto, tudo, você atrapalha a dinâmica, porque realmente existe uma dinâmica. Não é que nem uma loja convencional, que tem uma... Né, as pessoas entram aos poucos e tudo, lá... É vibrante, realmente vibrante. O volume de clientes absurdo, exatamente, absurdo. É muita gente, né? É China, né? Então, quantidade é lá, a população é grande. Eu acho que é um hobby de bastante popular. Interesse para eles. É popular. Então, assim, você vê, é muito dinâmico, como o Marco falou, assim, cara, muita gente circulando. Até para você imaginar, a gente teve ali na... É um trecho não muito grande de uma rua, né? O que eles chamam de... Goldfish Street Market é uma seção de mais ou menos dois quarteirões de uma rua bem, muito maior, né? Então ela leva esse apelido pelo grande número de lojas concentradas nesse espaço curto, né, de área ali. Então, assim, acho que são dois quarteirões com aproximadamente umas 30, 40 lojas de aquário. Você imagina disputando. Às vezes é difícil até de entender o que é uma loja e o que é outra, que parece que uma se funde a outra. Assim, em geral, assim, tem aquelas lojas que estão de rua mesmo, né? Que são as lojas mais genéricas e tem umas especializadas nas sobrelojas, que são espaços menores. Que a gente achava muito estranho, parecia que você ia para alguma coisa ilegal, né? Dava aquela sensação de proibido, de ilegal.
Isso, é mais, assim, é estranho, as entradas não são das mais convidativas e tudo. É. E aí chega ali, tem uma rinha de beta, mas não, não, na mas verdade não, é não rola mas isso. São lojas mais especializadas, mas ali embaixo tá todo mundo brigando por esse mercado consumidor, né? Muita gente ali, então acho que muito em função disso é que existe essa proibição de você filmar, fotografar, praticamente todas as lojas sinalizam isso, que você não enfim, pode... Enfim, estão perdoados, né? Estão perdoados. Um aquário que eu tive, que estava dentro da loja, né? E assim, tinha aquela preocupação, talvez também, né, Renato, possa ter alguma coisa a ver com, esse, com os campeonatos de aquarismo. É possível. É possível. Os aquários melhores que eles tinham, realmente, com um visual diferente. É, algumas sinalizações acho que apontavam para isso. É. Mas de uma forma geral, assim... Era dinâmico, eles não queriam atrapalhar isso, a fluir, queriam que como que fluísse, todo operavam meio que dessa forma. Uma curiosidade para o aquarista marinho, né? Nós fuçamos muito e quase não achamos, né? Não achamos lojas especializadas em aquário marinho. Na verdade, nem tem muito isso de especializado. Ou é aquário marinho ou é de água doce. Acho que a gente deparou com uma única loja muito grande, muito boa. Que tinha... Nós filmamos os Aquiles. Isso. Loja dos Aquiles. Essa era especializada. Essa, exatamente. E uma que estava sentindo o termo RIF na porta e estava sempre fechada. A gente foi 3 ou 4 vezes e sempre fechada. Na última, já desistindo, e não era, no, ela não era nesses quarteirões, não, ela era não um era pouco, nesse centro nervoso. Era um pouco um afastada. Deslocada esses 2 quarteirões. Aí essa loja estava aberta e a gente muito bem acolhido pelo dono. Eu acho que ele achou que a gente era alguma coisa diferente lá. E, ou ele curtia muito o marinho, a gente falou que era oceanógrafo também. Isso em vários lugares que eu tive na minha vida abriram portas, foi bem legal, né? Ele adotou a gente, esse aí resolveu, começou a falar tudo. Quanto custava o aluguel, as dificuldades de importar, que ele tinha interesse, mostrou coisas interessantes, né? Os famosos zoantes lá da região de Taiwan, que são difíceis de importar. Coisas que a gente não tinha visto até nunca tinha não, visto, uns corais diferentes. Corais que você até já viu, mas são proibidos de entrar aqui no Brasil, mas muita coisa interessante, né? Mas é diferente dos outros estabelecimentos lá, a gente teve uma recepção excelente, calorosa. Até foi, foto ele bateu com a gente. Acho que a gente tem uma foto com ele lá, até a foto. Foi atípico, bem atípico pro lugar, foi legal. Valeu esperar, mas, assim, cercar a loja abrir. É o que o Marco falou, a predominância lá é água doce. De todos esses estabelecimentos, a gente só encontrou esse especializado em corais, uma loja assim, bastante boa e muito bem abastecida de peixe marinho, e a gente viu em uma outra loja que tinha uma seção de marinho, mas... Essa loja não era especializada. Não era especializada, mas só tinha isso. Todo o resto era água doce, né? Basicamente, muito peixe... equipamento, muita quantidade de equipamento, assim, as pilhas de equipamentos, né? Naturalmente, você né? Você tá ali no... Na porta da indústria. Equipamento chinês, né? Um ou outro lugar que você ia ver equipamento europeu. Não, predominava Heine e Aqua Illumination lá. Mas a gente ainda encontrou. Encontrou, não. Não tem dúvida. Equipamento europeu e americano, mas obviamente a gente estava na China. Eles tinham também um bocado de anfíbio e réptil aquático. É verdade. Você via lá em quantidades bastante abundantes, né? Aquelas tartarugas pescoçudas, né? Isso, tinha coisas que a gente não vai ver aqui no mercado. Então, tinha essa curiosidade também. E que assim, o que é mais óbvio lá em termos de curiosidade é a forma como eles expõem os peixes, né? Então, assim, na fachada da loja, a fachada praticamente repleta de saquinhos. Coberta de saquinhos pendurados, né? Normalmente a gente tem estrutura. Já tem o preço, é o lote, é aquilo ali. Leva. Você já pega e leva, né? Não tem acho até pelo volume de negócio que eles fazem, já facilita. Né? Lembra um pouco, né? Quer dizer, um pouco não, lembra bastante as feiras. Isso. As feiras exato. Você já leva tudo preparado para o consumo. Apesar né? deles terem toda a estrutura dentro da loja de aquários, alguns usam caixas, né? Porque eles trabalham com volumes grandes, então às vezes, além dos aquários, eles têm caixas no chão para expor os peixes. A gente acredita que até o backup da loja, aquilo que está. Não é um backup, né? Mas seria mais o que está chegando na loja. Já fica do lado de fora da loja, nos isopores ali, um já pega também. A gente viu isso em algumas lojas. E depois provavelmente vai lá para dentro. É meio que um self-service mesmo de peixe. Vai lá, você mesmo escolhe ali no saquinho, leva, paga e vai. Assim, eles também não gostam de perder tempo, né? O aspecto de feira, ele se intensifica nos fins de semana, né?
Verdade, é muito forte. É, tem um fluxo de outros vendedores que vão se instalam lá nas ruas mesmo, algumas vans, uns caminhões. Mas é de boa, assim. É. Não tem. Não, é como se fosse uma coisa já esperada. É, faz parte, faz da parte dinâmica lá. Do jogo, então os caras se estacionam esses carros, né, essas vans, esses caminhões, tiram os isopores, botam na beira da calçada. E as pessoas, é o mesmo esquema, dentro dos isopores, tudo ensacado, as pessoas vão ali escolhendo. Então a dinâmica é a mesma, só que fica. Tem um reforço dessa galera que vem com as lojinhas móveis, que são os carros e as vans. Mas acredito até que durante o fim de semana, né, pessoas de outras localidades, né, possam vir ali também participar, né, fazer suas compras. Então aumenta, como qualquer lugar, né, qualquer loja, fim de semana você tem mais gente. Então ali fica fervilhando no fim de semana. Agora, assim, uma coisa que assim, não me surpreendeu, acho que negativamente, é com a variedade. Eu não vi uma variedade de peixes assim que tenha me surpreendido, apesar do número imenso de lojas. Assim, eu não vi nada muito incomum, algo que a gente não encontra aqui, né? Acho que pouquíssimas espécies que eu me deparei lá, que eu não tinha conhecimento, não tinha contato. Variedade. É, né? A variedade é uma boa variedade, mas. Pra gente... assim, uma variedade daquele peixe que já existe, né? Então você tem ali uma molinésia diferente. É, eu encontrei muitas espécies que eu não tivesse tido contato aqui. Então, assim, nosso mercado em termos de abastecimento e variedade é muito similar ao deles. O que a gente viu muito lá e vê pouco aqui, acho que até pelo custo, foram os aruanãs, né? É, os aruanãs vermelhos. Vermelhos. É, aqueles dourados. É. E também não é qualquer loja. Asiático, né? Não é qualquer loja. Não é qualquer loja. O chinês não tinha por hábito ter pet. Principalmente cão, gato, eles não encaram dessa forma. Mas isso eu acho que vem mudando com o tempo. Com certeza. Uma parte dessas lojas estão se tornando pet shops, né? Eles estão dando lugar à exposição de cães, gatos. Sempre animais. É. Top, né? Com preço bem alto, né? Animais de raça, assim, muito valorizados. E aquelas, como se fosse uma medalha, né? Algum prêmio, alguma premiação que o animal recebeu por alguma competição. Essas paredes repletas eram pet shops, mas de criadores, né? Exatamente. É. Acho que criadores compraram aqueles espaços, né? Para comercializar, exibir seus animais. Exibir os animais, exatamente. Eu acho que isso é uma coisa que está mudando lá, né? Esse tipo de pet tem tomado algum espaço das lojas de aquário lá. Espaço. Fernandes, da Ecotop Aquários. A gente está mais especificamente na Two Shore Street, que nesses dois quarteirões que a gente vai percorrer aqui é mais conhecida como Goldfish Market. É conhecida porque ela concentra dezenas de lojas de aquarismo, além de algumas lojas de pet shop. A gente vai dar um giro rápido, mostrar a fachada para vocês e depois a gente vai comentar sobre as curiosidades desse lugar. Outra curiosidade aqui da Tung Shui Street, né, esse Goldfish Market, é a forma como os peixes são expostos. As lojas, apesar de elas terem infraestrutura para manter os peixes em aquários, elas têm o hábito de expor eles em sacados já. Isso é mais evidente ainda nos fins de semana, quando a boa parte das lojas ensaca os peixes, né, coloca na fachada, para os clientes já virem buscar, pegar, escolher, paga e leva. É, enfim, assim que funciona, né? Essa é a dinâmica deles aqui, ó. Tanto planta, quanto peixe e até alguns répteis, tartaruga, eles mantêm sacado. Então, Renato, aproveitar essa esquina aqui, que parece que é um dos lugares mais tranquilos, né? Quer dizer, tranquilos da gente ficar, porque em alguns outros lugares o pessoal só faltou correr atrás de mim porque estava filmando.
Acho que essa é a parte esquisita aqui do lugar, né? É o que não é muito bacana desse Goldfish Market. É. Que as pessoas, a grande maioria das lojas não te permite fotografar ou filmar. E às vezes, quando você tá perto e quer bater alguma foto e tal, você acaba sendo hostilizado mesmo. É, você percebe que as pessoas se incomodam um pouco com a tua presença, né? Não sei se eles têm assim, uma preocupação com alguns, principalmente com aqueles tanques que são show, né? Que exibem algum produto que eles mesmos fizeram, talvez de alguma coisa que vá para alguma exposição, mas fato é que o pessoal fica preocupado mesmo da gente ficar por perto. É um pouco estranho, né? É. A parte negativa aqui da visita. É, o legal desse lugar aqui que a gente está, assim, parece ser bem tradicional, bem antigo, e as pessoas aqui ainda estão embalando peixe, né? É como a gente falou no outro vídeo lá, né? Esses peixes são embalados para agilizar o atendimento, e isso acontece com muito mais frequência no fim de semana. A gente teve aqui no sábado, era muito mais intenso. Hoje está mais devagar, poucas lojas estão com saco plástico. No fim de semana, além das lojas, ainda vi alguns carros, caminhão, van e carros menores, né, estacionados aqui na calçada, junto à calçada, colocavam as caixas na calçada e expunham esses sacos plásticos, da mesma forma que as lojas. Né? É verdade. Inclusive essas caixas aqui, isso aqui é um tipo de backup, porque de vez em quando a gente vê alguém chegar aqui, né, e sacar de dentro de uma caixa dessa um peixe, provavelmente essa coisa que chegou aí é mais recente, já fica aqui do lado de fora, né, nem entra dentro da loja. Coisa curiosa aqui na Goldfish Street é que tem vários carros, caminhões, né, parados, né, eles abrem, colocam as caixas de isopor e fazem a venda direto ao consumidor aqui. As pessoas vão nas caixas, levantam os saquinhos e escolhem seus peixes já na própria calçada, né, tem a liberdade de ficar mexendo e ver o que mais lhe agrada, mais lhe convém e já leva ali, já tá tudo embalado, né. Essa é a forma de operação deles. Então, um detalhe que a gente achou muito curioso aqui na Goldfish Street é que a gente observou que era uma quantidade muito grande, como vocês vão ver aí, né, de lojas de pet. Com venda de gato, cachorro, coelho, enfim, diversos animais, pet, e a gente acredita que realmente esse mercado está aos poucos tomando lugar aqui dos peixes, pelo menos é a nossa impressão, né? Agora, não é difícil de entender porquê, né? A gente deu uma olhada no preço dos gatos, pô, o preço dos gatos aqui está variando entre 2 mil e 17 mil reais, ou seja, dá para entender por que está tendo essa substituição. E aí, Renato, dando uma olhada nas bichas aí, olha lá, mais pet shop. Tô falando com o pessoal aqui, que a quantidade de pet shop, né? Uma reposição clara aí das lojas de aquário, pelo menos nesse pedaço do quarteirão aqui. Coisa que entregou bastante a gente são esses aquiles. Se a gente vê observar o preço deles, né, assim, com a conversão de real para o dinheiro daqui de Hong Kong, o dólar de Hong Kong é 1 para 2, então nós estamos vendo aqui os aquiles na faixa de 400 e poucos reais. Isso aí é preço hoje, preço da origem, né, dos Estados Unidos, então certamente esse peixe está vindo de outro lugar.
E com essa viagem, né, Marcos, vocês trouxeram uma ideia bem bacana aqui pro Brasil, mais precisamente para a Ecotop, que foi realizar um evento baseado no que vocês viram lá pela Goldfish Street. Foi interessante. Demorou um tempo, né, para cair essa ficha, que seria uma ideia legal. E a gente fez uma ediçãozinha aqui do Goldfish Street Market dentro da Ecotop, né? A gente caracterizou a empresa, né, com alguns ornamentos tipicamente chineses, tipicamente orientais. E a gente fez a ideia dos saquinhos, né? Só que assim, como a gente não curte a ideia de manter os animais ensacados, a gente não acha isso muito legal, a gente teve a ideia de colocar as imagens, né? Foi um trabalho absurdo da Lígia, inclusive, de recortar todos os peixinhos e tal, na quantidade que a gente ia oferecer, botar num saquinho atrás, com água dentro, para dar a impressão que era... A inspiração estética, né? Exatamente, foi uma inspiração estética. É. E aí tinha ali o preço, a descrição do que tinha dentro, eu achei muito legal. E aproveitamos, fizemos umas promoções também, umas brincadeiras. Era o papiro da sorte, né, em referência ao biscoito, que a pessoa fazia ali a leitura, tinha uma brincadeira ali dentro, uma curiosidade, mas também tinha alguns brindes. Foi bem, bem interessante. O público reagiu super bem, foi uma primeira edição fantástica e estamos repetindo agora, né? Agora para 2023, agora que... Você convenceu exatamente, a gente. Exatamente. É, no dia 22 de janeiro acontece o Ano Novo Chinês, né? Exatamente. E na semana do Ano Novo Chinês vai rolar novamente a versão 2.0 da Goldfish Street Ecotop. Nessa edição, nós temos que preparar o senhor Thiago, caracterizá-lo. Deixa no Japão, velho. Deixa, não vai servir. Escolhe outra coisa. Não, ele vai ser caracterizado de chinês, ele vai vir a caráter. Ele gosta muito. O Matheus provavelmente também vai... Mandarim. Vai participar, exatamente. Ele já tá estudando pra falar algumas palavras para o público em mandarim. Acho que eu consigo vir como um lutador de sumô, alguma coisa assim, tipo. É, vai ser legal. Só que o sumô também acho que é mais popular no Japão. Mas tudo bem. Deve ter alguma coisa. Vai passar, vai passar. A gente arruma. Eles não se bicam muito, mas deve ter alguma coisa assim também. Isso. É. A gente já tá aceitando sugestão também. Quem quiser participar. Exatamente. Manda sugestão. Isso. Deixa aí nos comentários. Fuma chuva, ia ficar legal. Ia ficar bom. O evento vai ser imperdível. Vocês não podem deixar de vir. Essa vai nem ter promoção, né? Acho que só de poder ver o Thiago caracterizado. E um grande prêmio. Vai ter uma coisa muito legal. Não vai ser proibido fotografar. Pois é. Ninguém vai chegar e te convidar pra ir embora. Ficar na frente. Vai ser legal. Nesse ponto, vai merecer uma bem-vinda. Ser uma bem-vinda, exatamente. Inclusive, a da Monster Aqua também, obviamente, estará aqui na Ecotop para registrar todo o momento. Vamos fazer vídeo também antes do evento acontecer para explicar para vocês como que vai funcionar mais a fundo a questão das promoções, que são promoções muito bem elaboradas. Não é só você chegar aqui e pegar o desconto. Não. Tem toda uma história por trás ali daquela promoção. Tem os papiros da sorte, que é muito bacana também. Então vai vir muita coisa bacana aí para vocês nesse evento Goldfish Street Ecotop 2.0 2023. Queria agradecer mais uma vez aqui ao Marcos, primeira vez que está participando aqui do canal com vocês. O Renato também, a primeira de muitas, inclusive. Beleza, Matheus. Estamos aí. A gente que agradece, Matheus. Você é sempre muito bem-vindo. É, nem sempre, né? Nem sempre. A gente é combinado de falar que ele é assim. Aí é foda.